de fevereiro, a Mansão Baiano apresenta o melhor DJ de House Music do Brasil, DJ Rodrigo Vieira, eleito o melhor DJ de House Music do país pela revista DJ Sound, residente Green Valley e Ultra Music Festival Miami. E ainda os DJs residentes Adriano Duin e Hércules. Compre seu convite online, mansãobaiano.com.br, camarotes limitados, 43-3327-9898. 25 de fevereiro, Mansão Baiano Premium Club.